Como eu lido com brincadeiras? Ei, olha lá. Hã? Olhar o quê? O ninho do Tongoiá. Ei, Cubby. Hã? Que foi? Olha, tem uma aranha aí. Que? Onde? Subiu. Ei, Cubby, olha só. O quê? O meu dedo. Ei, Cubby, quantos anos você tem? 13, por quê? Tu tem 13 bunda. Cubby, olha a bosta. Olhou porque gosta. Cubby, quanto que é 1 mais 6? 7. Cala a boca e não se mexe. Cubby, você conhece a piada do Não Nem Eu? Não conheço não. E você, já ouviu falar? Então eu também não conheço não. Vou embora.